Transmissão de alarme utilizando orientação por voz proporciona um recurso valioso para uma evacuação segura. Assim, incluir um sensor misto certificado com áudio integrado foi o próximo passo na ampliação da bem-sucedida linha de detectores SecureStar. O desenvolvimento dos detectores de incêndio da linha SecureStar é baseado em 50 anos de experiência neste tipo de tecnologia. O detector MCD-573X possui dois sensores para a detecção precoce de incêndios, ainda em fase inicial. Um sensor óptico de fumaça e um sensor de calor. Todos os detectores de incêndio da linha SecureStar possuem a tecnologia Cubus Leveling, a qual ajusta sua sensibilidade de acordo com as condições ambientais. O detector MCD-573XS é também equipado com áudio, totalmente integrado ao corpo do dispositivo. Esta tecnologia de sonorização pode ser configurada individualmente para sinalização de alarme compatível com as normas existentes. Os detectores SecureStar com áudio integrado suportam até 4 diferentes tons de alerta em 3 diferentes níveis de volume de até 92 decibéis. Graças à configuração individual, a sinalização pode ser usada para alarme de incêndio ou alarmes gerais. Graças ao alarme de voz, a evacuação é efetuada de forma mais eficaz em caso de incêndio. A informação segmentada também significa que a vida humana é melhor protegida. As variantes CT do detector SecureStar permitem a sinalização ininterrupta de alarme. Mesmo em caso de falha, a sinalização continua no detector. Com a combinação do detector de incêndio e uma base adicional com um anel de luz instalado, segundos cruciais podem ser conquistados em caso de uma emergência. A perfeita solução tudo em um. Detecção de incêndio em tempo recorde e sinalização confiável de alarme graças aos recursos sonoros e óticos integrados. Sistemas especiais de alarme contra incêndios. Além da tecnologia de ponta em alarmes contra incêndios para aplicações típicas, a Securiton possui também uma grande experiência em sistemas especiais de detecção. Nossos sistemas especiais são amplamente utilizados com sucesso na Suíça e em todo o mundo. Estes sistemas são usados em ambientes específicos, em condições extremas ou em locais com situações especiais.